Fala, fala apostadores! Marcos Alexandre por aqui, mais um vídeo para o canal da Panther Bets, daqui da né, do Nossas Planilhas. Sejam todos bem-vindos. Uma ótima sexta-feira, já deixando um bom final de semana para todos. Começamos hoje mais uma lista, 11 jogos para a gente trabalhar nessa sexta-feira para a gente tentar tirar um lucrinho aí da Denise ou então da Betfair. Não sei qual é o que você trabalha, né? Qual é a casa de aposta? então vamos lá né a casa tem a bolsa de apostas que é a Betfair mas lá dentro tem a Sportbook que é também a casa Panther e na Bet365 que é 100% Panther é a das dos sites mais bem procurados para fazer as apostas sem sombra de dúvida o mercado é o melhor e antes da gente começar a trazer o jogo de hoje para a gente pegar o cenário ver o que que a gente encontra de melhor tem uns cenários diferentes hoje para a gente trabalhar. Fora dos padrões, a gente vai vir aqui como é que a gente pode fazer. Odds estão bem interessantes do 2,5. Né? Esperar que permaneça com essas odds aqui, que elas não baixem tanto. Porque dá para se pegar a longo, a longo ali dentro do jogo. uma bode bem interessante para a nossa banca crescer. Então, antes da gente trazer tudo aqui, se inscreve no canal, aciona o sininho. Deixa seu comentário, compartilha, avisa, estamos por aqui trazendo praticamente já dois dias em seguida aqui, três dias né, trazendo informações, dicas, o que eu puder ajudar, tô sempre por aqui. Vamos lá, Jaspion, para a gente poder destrinchar o que está aqui de jogos. Então tem 11 jogos, tem da Áustria, tem da Bélgica, tem da Alemanha, tem da Estônia, tem da Suécia, tem da Suíça e tem da Holanda. Então, são jogos que estão alguns dentro do padrão, são cinco dentro do padrão e o restante todos fora do padrão. Fora acima? Não, fora abaixo. Está mais baixo do que a expectativa da que a gente entra. Então, é cautela em algumas situações porque dentro dos critérios a gente sabe que o ciclo a gente espera ter uma expectativa fora desse ciclo. A gente já cria outra expectativa. Então, muito cuidado como é que a gente vai trabalhar esses jogos. O, tanto é que da Liga 2 aqui da Áustria, para a gente não deixar o vídeo muito longo. A Áustria está aqui para trazer para vocês. A Áustria, né, daqui da Áustria, Liga 2. O Spring com o Liefering. Esse jogo aqui tem uma tendência para 2,5 e HT. Principalmente aqui HT, tá? Aqui nós vamos trabalhar no HT. tá um e 65 o Leifering... O time da visitante... É um time que tomou 40 gols até agora na liga... Uma média de 3 para cima... Então que dá aí média de 3.7... 3.5... Então é um time que toma 3 gols por partida... Costuma tomar 3 gols por partida... Dentro de uma oscilação aí... De 1 para 3... Então esse... É... é um time que vai sofrer gols... Pelo que a expectativa da casa está nos oferecendo... A odd está boa... Do 2,5 e tal, tá, 1,50. Se sair gol no primeiro tempo, dá para pegar um gol à frente, mais dois gols à frente no segundo tempo, ou você pode entrar direto no 2,5. Mas esse jogo aqui é para HT no primeiro tempo né, do Springfield contra o Leifering. O outro jogo é da Charlie de Pro League, esse Bereven contra o Underlash tá dentro do padrão zaço aqui de 1,17. Ixi, rapaz, falei igual um tal aí do negócio aí, falar um grinzaço aí. É, olha só, 1,57, tá 1,67 a odd do BTTS, tá bem interessante, mas tá 1,57 do Bereven para o jogo de 2,5 e tá dentro do padrão, tá? tá, dentro do padrão. Então esse jogo aqui é para HT e para 2,5 é o que eu espero e que a casa tá esperando. No mesmo, mesma competição aí, no mesma liga da Challenger Pro League todos os jogos às 13 horas, esses jogos aí do Bereven contra o Underlash, o Euregen contra o Patro, também é um jogo que está dentro do padrão, porque está entre o 17 e o 1,20, 2 está 1,20 e 1,5, então vai empurrar esse jogo para o 2,5 lá para baixo, só que me surpreendeu, eu na expectativa do Euregen aqui e do, do Patro, eu estava na iminência desse jogo tá com uma odd aí de 1.60, 67, 65. Me surpreendi porque ela foi para 1.70. Eu já mandei fazer aqui, eu vou mandar fazer aqui de novo a gerar análise do do Over Goals, porque vamos aqui tá 1.70 o Euregen. Vamos ver se baixou, se aumentou, né? Porque ela faz isso também, porque ela tá pegando da, da, as odds da bet 365. Então ela tá 1.70. O over 2,5 e meio tá 1.70. Né? Vamos esperar aqui que possa ter alguma mudança. Será se vai ter alguma mudança aqui? Então nós vamos aguardar aqui só carregar, porque e me estranhou esse jogo tá Olha só, teve algumas mudanças, tá? Teve umas mudanças. Esse jogo aqui do do Auregen, eu já não vou mais Estar tá na iminência de jogar ele. Para dois e meio, tá aqui. Já tô meio com, com a orelha, eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Tava um 70, aumentou para um e 75. Tá, e tá um 75. O do e o pátio. Então, muita atenção para esse jogo do da, da Bélgica. Então, nós estamos tá no, no padrão, dentro mesmo ali na no limite de um e 22 com o BTTS 1,62, que acredita que saia gols aí de ambas as, ambas as partes, e 1,75 do Euregen, então muito cuidado para o 2,5. Vamos na criar expectativa aqui, o cenário aqui é para gol no primeiro tempo, tá? aqui é gol no primeiro tempo, então nós vamos, a, vamos aqui no critério do gol no primeiro tempo, para pegar um golzinho no primeiro tempo do Euregen, tá principalmente por parte do Euregen. Está 2 e 12, então ele não é um time muito favorito. Ele é um time que está ali brigando junto com o outro, eles são muito pareados. 2 para 3 ali é muito próximo, então não, não tem aí um, um, um favorito demais. Então há condições aí até de pegar um BTTS dentro desse jogo, mas na expectativa mesmo, aqui pelo cenário que eu estou criando, que eu vejo que as odds estão e pela situação da tabela e pela condição, é gol no primeiro tempo. A Estônia, o Mestre League, como está também começando bons jogos, o nome o Tameca, Tameca tem um áudio de 1,85, mas empurra o 2,5 para 1,75 também. É uma liga muito over sempre a Estônia, a gente tem uma ideia, uma visão, ah a Estônia é muitos gols tal, tá? nem tanto nesse ano não está não está como no ano passado não. Está tendo jogos aí com áudio de 1,70, 1,80. Do 2,5 então muita atenção É boa a odd? Bem boa Mas você já está brigando um pouquinho com as casas de aposta Você já está começando a ficar brigando de corrente com elas Brigando de cabo de aço Então não é interessante Aqui o jogo para desanda para 1,24 Então já saiu Quando eu mandei é, fazer é, novamente as odds Para ver que foi recolocado Ela já saiu Então já vou tirar esse jogo aqui da... da Estônia ele não vai mais estar aqui né, com a gente nessa, nessa... deixa eu ver aqui Pronto, já não vai mais estar dentro aqui da é, pronto, já não vai mais estar aqui com a gente, né? Vou tirar, já saiu, então ele não está mais, foi retirado a importância da gente fazer, isso. só nossa planilha faz isso aqui, né? Você está vendo em tempo real aqui eu trabalhando, né? Olhando as odds, mudou, eu mudei também. Não tá sai. Não, não tem negócio de história. Não tá dentro do padrão, sai. Não vou insistir em ficar brigando botando dinheiro insistindo numa coisa que não tá dentro do padrão, e é onde a gente tomou muito red. Paderborn contra o reta Berlim. Jogo para também muito equilibrado entre os times aí da Bundesliga 2. Está 1,14, empurrou para baixo, né, esse jogo. Então, a expectativa de gol no primeiro tempo desse gol aí do Paderborn. Há uma expectativa boa para 2,5, então está 1,53 a odd do 2,5. Bem interessante, 1,44 está para o BTTS, mas vamos descartar o BTTS. Vamos aqui para o 2,5 e o HT. O Tabey contra o Soletuna, outro jogo também, tá muito, muito abaixo da expectativa das odds que a gente trabalha, tá lá embaixo, tá 1.12. Ele empurra esse jogo para 1.47. Lembra que eu falei de 1.47 até 1.70, são odds que você não tem a longo prazo prejuízo na banca. Então você pode pesquisar que você vai encontrar. Eu volto a repetir, parece disco furado, mas é igual. É sempre é bacana andar andar aí com essas odds né, na, na planilha para poder a gente não perder dinheiro a longo prazo. Então, 1,47 tá dentro, tá bom, dá para pegar mais, porque nós estamos falando de over 2,5. Gente, falando de over 2,5, sempre vai crescer um pouco. A Odd vai ganhar um corpo mais lá na frente. Então, ela vai se autovalorizando. Né, a cada dia, a cada momento, aliás, a cada minuto que vai se passando, ela vai valorizando. Se o jogo ficar muito corrido, ela vai dar uma estacionada, ela vai ficar ali. Né, pulsando pouco Então ela não vai crescer muito Então por isso que a casa está aguardando aqui Esse jogo do tá Tabey e Soletuna Dentro de uma margem de gols Para 2,5 O estádio contra o Baden Esse aqui é da Suíça, da Challenger Está é, 1,18 tá bem bacana, tá dentro do critério tá show de bola O over 2,5 Está 1,55 Então nós vamos para um 2,5 e, e um HT aqui também né, Na expectativa do HT e também do 2,5. Aí vamos lá para no, no caso daí da Holanda. Né? Quatro jogos da Holanda, todos eles para HT e também para 2,5. Todos eles estão dentro de uma margem aceitável pela casa de aposta. Não vão dar mais para você, não vai aumentar mais do que isso. Cambu está 1,57. É talvez a odd mais valorizada aqui. Né o Dordrecht contra o Graf Schaap 1,44. O Maastricht, isso aqui é 2,5. O Maastricht é Hel o Helmand 1,53. E o Telstar e o jovem PSV, né? e o PSV 2, 1,48. Então 1,57 para o Cambu. Todos esses jogos abaixo de 1,17. Só o Cambu com o Denag está a 1,17. Está né? Tá o 17 dentro daquele padrão que a gente trabalha, que foi na outra lista bem bacana, deu bons resultados. Então, 1,13, e 13, e 14, e 13. A casa tá esperando o quê? Gols, muitos gols. Abaixo de 1, 17, a expectativa é para gols muito no primeiro tempo. Anote aí. Abaixo de 1, 17 até 1,13 e 13, aí abaixo, a casa já tem uma tendência larga para gols no primeiro tempo. Gols, não é só um gol não, é gols. Ela tá aguardando gols no primeiro tempo. A Odd vai estar tá aí de 1,5 um de no HT. Se a gente pegar aqui um desses jogos aí que tá. Deixa eu pegar aqui. Que a gente está na, na eminência. Vamos lá. Do Theo está contra o jovem. Jovem PSV, pra gente dar uma conferida aqui. É... O Ove. O OveHT, como é que tá? O OveHT tá 1,25. O e-mail. Deixa eu olhar aqui o e-mail. O e-mail tá 2,10. Devia estar tá mais alto. Por que, que não está mais alto? Porque ela aguarda, ela não vai deixar passar mais que isso, mas também ela não jogou uma odd para 2,30, 2,50, 2,60. Ela deixou bem próximo ali de 2. Porque pode acontecer gol no primeiro tempo e essa odd do 1,5 vai baixar. Tanto é que ela está para baixo. Né? Há uma expectativa dela chegar para quê? Para 2,10. Aliás, está em 2,10. Ela estava 2,20 e ela baixou para 2,10. Só betando que acrescentou aqui para aumentar essa odd. Mas há uma expectativa de baixa. todos os só apenas de não um 1xBet aqui botando a 1.26, né, o que não condiz. A a Betfair estabilizou, né, deixou ela estabilizada, 1.27 para Betano e a 1xBet aumentou essa odd, acha que tem um aumento, vai ter um aumento no mercado, mas a baixa mais é baixa do que do que para subir. Então essa odd vai para baixo e automaticamente, aliás, ela vai aqui ter uma estabilidade que a previsão de um gol no primeiro tempo e no e-mail essa odd é para baixo só apenas abetando está querendo confundir a gente, mas aqui está para baixo e a própria Betson também ela estabilizou a odd para 2,14. e quatorze, né? Dois e dezoito baixou quatro tickets. então ela acha que pode ter dois gols aqui na partida no primeiro tempo. Então é, é, é basicamente isso aqui os jogos. Né, da, dessa, da, da Liga da Holanda. Todos os jogos, a expectativa é para gol no primeiro tempo, com 2,5 carregando a fundo. Se caso você não queira entrar no 2,5, o HT aqui vai ser de bom lucro, porque elas vão estar ali em torno de 1,40 e pouco, dependendo de como você vai entrar. As odds do 2,5, você vai pegar sempre acima do que já é oferecido pela casa, porque ela vai ser valorizada. Tá certo? Então, todos os jogos aí decifrados. Para hoje esse é o cenário que eu espero que aconteça. E a gente volta no próximo vídeo. Vamos ver os resultados. E quem quiser comprar essa planilha ou outras que virão. No caso, aí nós estamos trabalhando uma nova planilha aí que foi a pedido, né? A pedido não, a gente já vem trabalhando esse pedido há muito tempo. A gente não saberá como puxar essas informações do Flash Score. Em breve uma planilha vai estar à disposição aí. Também puxando de outro setor que é muito interessante, que é o over e under com as médias dele, que é esse trecho aqui. tá Estou só finalizando a macro, porque está dando um erro no final da lista. Então, é, ela pega essas informações aqui. Tem uns que não gostam de analisar pelas odds, tem dificuldade, alguns querem que a precificação pelo sistema possa. Então, ela pega por aqui pega as odds tá ela pega um pouco das odds do correct score tá ela pega aqui ó do correct score depois ela vem para cá por os standings pega essas informações dos standings aqui todas essas informações e depois ela pega o over e under do 1,5 e e do 2,5, e com as médias que estão aqui tá ela pega essas médias aqui e vamos tentar trabalhar em cima delas com as probabilidades de over dentro aqui dos critérios que a casa nos mostra. Em breve vai estar tá à disposição. Depois eu vou mostrar como é que ela está ficando. E vai ser bem legal. Então, gente, é isso. É os jogos para hoje. A gente se encontra no próximo vídeo. Compartilha, avisa. Faz aí acontecer com os jogos. Cuidado, nada de all-in. nada de ganância. Deixa de ser ganancioso. Deixa de seu olhão. Vai devagar, gestão de banca para que tu não quebre e fique frustrado dizendo que as apostas esportivas não dá nada então vamos lá vamos aguardar os jogos para mais tarde fiquem todos com Deus a gente retorna no próximo vídeo